Guto, sai daí. Sai daí. Olá, pessoal. Aqui é a Raquel. Estou de volta. Hoje eu consegui vir com o Guto, fazer um vídeo com ele. Estou mostrando para vocês aqui. Um abraço a todos aí. Ai, ai, ai. Uma colher. Ah, colher, você quer tirar. Ah, não é nova não. Ó, não é nova não, né? Não. Por isso que tava dando sinal e cortando. O Acinox, ele tem base ferrosa. Olha, será que foi eu que acertei? É. Estragou a colher. Ah, não, tá com cara que já tava. Ah, não, acho que fui eu mesmo. Não, foi você. Ah, que pena. Sinal 16. Ah, olha, nossa, que é isso? Nossa, que é isso? Não sei. Nossa. Parece um chapéu. Vai ter que botar um celular em modo avião. Olha que diferente essa peça. Ai, que arrepio. Ó, parece que é metade inox, metade ferro. Olha que interessante. Interessante, né? Nossa, o que, que é isso? Será que é, hein, galera? Se souber, põe nos comentários aí, ó. Nunca achei. Ah, será que não é aquele negócio de... que coloca na... no asfalto? Tipo, uma, aquelas marcações, tipo tartaruguinha? Não sei. Pode ser, né? Sim. Ah, legal. Eu tô achando que desse lado só tem arame só, viu? Tem um negócio aqui. É de... olho, ó. Mostra pro pessoal. Se alguém sabe o que é, põe nos comentários. Achei em cima aqui. Isso aqui é coisa de portão, não é? Parece, né? Olha. Um pouco? Não sei, eu acho que é lima, não. Acho que é um pedaço de lima. É. É, é. Local antigo. Só deixei o ferro pra moeda. Hoje você é dia que você tá pisando no cocô, hein? Hoje é dia que pisando no cocô. Essa bobina, ela pega bem fundo. As pessoas pensam porque ela é pequena. Ó, tem sinal aqui, mas... ó, nem chegou no sinal, tá vendo? Você vai achar uma botija aí. Um baú. Só minha luz, né? Achei. Joguei pra cá, ó. Um pedaço de corrente? É, é, coisa da... um gomo de corrente, ó. Gomo de corrente. Um gomo de corrente, galera. É, o que se acha, né? Achar coisa meio fora do normal, pode ser que alguém tenha perdido, né? Não é impossível, mas não é impossível, mas o normal é isso daí, ferradura, ferramenta. Mas é um local antigo, então quer dizer, não pode deixar de lado. 12. Aí, Raquel. Você achou? Que isso? Ó, diferente, ó. Aí pergunta pra galera se eles sabem o que é. Aí, galera.
Uma pecita aqui, ó. Legal. Será que é, hein? Chique isso aí. Aí, galera. Coloca aí nos comentários aí, pessoal. Vocês olha que da hora. Parece um pingente. Parece um pingente, né? Pessoal, vou aprontar com o Guto para pegar a chave do carro e vou colocar numa área que ele falou que ele vai lá ver. E vamos ver se ele vai conseguir achar a chave e qual será a reação dele. Eu escondo ele achando a chave. Vamos ver. É que eu tô procurando indicativo de moedas, né? Cê, é aquele toco seco ali, você vai ali também? Vai, eu subo lá. Pera aí, vamos ver aqui. 14, ó. Vamos ver o que é. 14. O que é? Alumínio, Raquel? 14? Ah, passa a mínima ideia. Alumínio, ah, vai saber o que é. Tudo pode ser? Tudo pode ser. Achou? O que é? Pela sua cara, acho que deve ser uma moeda. Imaginei. Moedinha, galera. Chega aqui pra eles verem. Ó. Eu acho que é de réis. 200 réis. Mostra pra eles aí. Ó, velhinha. Não dá pra ver a data. É, ó. Peraí, deixa eu focar. 200 réis. Show. Então, pessoal, tô indo ali jogar a chave. Quero ver só a reação dele, como vai ser. Dá uma olhada nesse toco aqui, ó. Fechou? Nossa, assustei. Olha lá, a gente pegou esse. Guarda de proteção. Nossa, que susto, Guto. Ah, não é a pessoa. Nossa, assustei. Foi nas engrenagens. Nossa, a hora que eu olhei assim, falei, puxa. Vamos ver se não tem nada aqui. Aqui tem um sinal bom. Sinal puxa com o pé. Aí, aí, olha lá, olha lá, olha lá. Olha. Você não tá vendo aqui? O que, que é? É uma chave. Nossa! Não é nossa, não, né? Ô Raquel! Ah, ela tá sacaneando eu! Ó! Oh, tá dando brincadeira comigo! Mas se perde a chave do carro? Ai, meu Deus! Tava, eu falei, não, ai, ficou todo feliz! Ele merece, hein? Então você perde a chave do carro? Ah, eu não ia perder a chave do carro. Cadê essa moeda?
Eu já imaginei um monte de coisa. Falei, nossa, o pessoal veio aqui sentar aqui, curtir o barranco e perdeu a chave do carro. A chave do carro. Falei, mas como é que ele foi embora? A chave tem chip. Aí não vale, né? Ah, vamos mostrar pra eles ali, né? Vamos em direção àquela árvore ali, ó. Olha aquela árvore ali. Ai, só segura. Pessoal, como é uma área antiga, eu caço com o ferro ligado, tá? Porque pode ter algum objeto, né? Um objeto velho aqui. Existe uma possibilidade de catar arame? Sim, mas... pode ser. Tá? Ó, 39. 39, aqueles ID daquelas moedonas. Pessoal, dá um moedão aqui? Vai diminuir. Nossa, aqui. Eu vou ficar muito contente. Vamos ver. Já não tá dando uma visão. Ó. Ah, tá dando uns ideias altos aqui. Ideia alto. Nossa, por que ele deu tão alto assim esse negocinho? Nossa, deu ideia de moeda. Eu pensei que era uma moeda antiga. Olha a moeda antiga do Guto. Mas nem merece, hein? É. Então não deu nada aqui não, né? Não. Não, né? Não. Só fazer o que nem bobão aqui. Aqui ó, pode ser que tem algum maluco aí da época. Dá uma... Quer ter uma cobra? É louco. Tem nada dentro, não. Só não tomou tiro. Barulho diferente, né? Sinal 11. Mas... sinal 11. Sinal 11, pessoal. O que será o sinal 11? A gente sempre procura, assim, aquelas moedas de Getúlio Vargas. Funciona. É muito raso. Se é raso, pode ser moeda. Não, mas a moeda antiga, ela se enterra. Mas tem alguma coisa mais aqui. Mais 11, ó. Pode ser. Ó. Uma coisa aqui. Pedra de lata. Ó o barulho. Uma botija. Nossa, vai. Dum, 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 dum. É um pedaço de ferro. Ali, ó. Saiu. Inchado. Ah, não. Ah, é diferente. Eu acho que é daquelas fechaduras antigas, né? Ah, não. É muito antiga, não. Parece que isso aqui é motores, ó. Guarda aí. Só coisa boa, hein? Só coisa boa. Nossa, mas tá cheio de sinal aí, ó. 14. Esse é 14. É, não custa olhar. Você não sabe o que aconteceu aqui, né? Às vezes, há muitos anos atrás, alguém veio aqui descansar na grama e perdeu alguma coisa. Então, é interessante olhar. Não tô vendo nada. 14, né? 14. Onde o anel da moça era 14 também, né? É, o anel é 14. O que, que é? Achou? É um lacre. Nossa. Que merece, hein?
Pensou o quê? É um lacre. Se não tiver lacre, não é detectorista. Pessoal, aqui na minha cidade, não sei se vocês já ouviram, já tem a história do Saci. Nossa! E falam que o Saci fica escondido no bambu, né, Goto? É, o Saci. E aqui é história, sabe? Diz que ele fica tudo aqui escondido aqui no bambu. Tem até, acho que se vocês pesquisar Saci de Botucatu, tem uma, acho que é uma senhora que diz que cuida deles, né, Goto? Uma coisa assim, né? É. E diz que eles ficam dentro do bambu. Será mesmo? Aí, filmando o bambu, ó. Eu acho que é um arame. Um arame do Saci. Guto, sai daí. Sai daí. Você me assustou de novo, Raquel. Tem abelha aqui. Meu Deus do céu. Olha o caqui, olha o tamanho de caqui. Olha porque eu tô aqui, ó. Ó, mostra pra ele aí, ó. Aí. Para! Ai, meu Deus do céu! Eu não posso vir desses lugares que você. Eu achei que era abelha. Ai, meu Deus do céu! Nossa, aí que desceu a moeda, não é? Não é, não. Deu noite. E eu olhei pensando que era abelha. Ele larga até o aparelho dele. É lógico. Elas vão morder o aparelho. Eu já achei coisas. Olha, pessoal, é grande o lugar. Muito grande. Vai, bosta pegar aqui. Bonito mesmo, olha. Quanto pinheiro, olha que bonito. Pinho, é pinho, pinheiro, nem sei. Aqui, ó. 13 e 12. Esse é um sinal bom. Lembra que nós achamos o ourinho da moça lá, né? Com 13 e 14. Olha aqui, ó. Ó. Olha a cor. Uma pepitinha. Ó. Do que eu não sei. Olha, galera. Aí, ó. Ó. Possibilidade de, ó. Tá vendo? Mas é um material derretido, não é? Parece que é um material derretido, né? Mas o que que tá fazendo aqui? Mas é uma pepidinha. Que é isso? Olha. Nossa, é fofinho, ó. Nossa, o que é isso aqui? Ó, pessoal, vocês sabem? Souberem? Ó. Peraí. Que é isso? É um pedaço de ferro. Não sei o que é ferro. Eu achei. Eu achei. Isso aqui dá pra vender? Dá. Vender. Tá tão caro as coisas, né, pessoal? Precisa vender, porque tá difícil de ganhar um salário. Não, o quê? Olha que bonito. Me merece. Nossa, hoje é dia. Preco. Pode ir lá também. Olha, pessoal, o tamanho do enxame. Como que é o nome, Goto? Arapuá. Arapuá. Olha aí o tamanho. Uma abelhinha que rola no cabelo. Deve ter caído da árvore. Grande, né?
Olha, uma água cristalina. Com sombra aqui, tá? O meu aparelho aqui, tá? Ó, os achados que saiu hoje, tá? Hoje a Raquel me acompanhou, tá? A gente tá brincando aqui no Vale Encantado. Área nova, local é grande. Confesso que não achei muitas coisas, mas foi legal. Isso aqui achei o ar livre. Achamos essa colher aqui. Não sei se fui eu que machuquei ali, ó. Eu acredito que tenha sido eu, tá? Ó. Mas eu não sei, tá? Como já tava assim. Achamos a moeda de 1925 de 200 réis. Fora isso aí, moedinhas comuns, ó. Ó, comuns, 5 centavos. Ah, achamos essa peça aqui, ó. Bem interessante, ó. Não sei o que é. Põe nos comentários, galera. É... coisas comuns. Isso aqui eu não sei o que é. Parece aquelas tartarugas, né? Mas foi o que nós achamos, tá? Beleza? Então já sabe. Se inscreve, compartilha o vídeo e não deixe de comentar. Ativa o sininho, filho. Detectorismo raiz, tá, gente? É o que a gente acha, tá? Então é aquilo, se vocês gostam de realidade, vocês estão no canal certo. Se vocês não gostam, tem outros canais aí que manda conteúdo fictício. Eu não curto. Beleza? Tchau, fica com Deus e até o próximo vídeo. Ah, link da loja. Temos lá preço em 12 vezes sem juro, tá? E se quiser, tem precinho especial no telefone. Detectando Aventuras. Tchau.